dia, pessoal aí do Cantinho do Folclore. Então, a pedido da minha amiga Fátima Macedo, que ela quer saber o que a gente está fazendo em casa. Então, hoje eu vou fazer uma receita aqui, que eu gosto de cozinhar. Acabei de acordar, acordei tarde, essa quarentena já não tem mais hora para acordar ou para dormir. Tá muito louco o negócio. Então, vamos lá. Hoje a gente vai fazer uma receita que eu mesmo que inventei. É uma receita luz italiana. É uma pasta al bacalà, que é um macarrão com bacalhau. Então, vamos aí para a receita. Bom, a pedido aí da Fátima, vamos lá para a receita de hoje. São meio quilo de macarrão, eu escolhi o farfalle para fazer. Eu gosto muito dessa massa aqui, principalmente dessa marca Lamorisana. Sal grosso, para poder cozinhar o macarrão. Pimenta a gosto. Couve, aqui tem mais ou menos já cozido 3 folhas de couve. Tomatinho cereja. Alho a gosto. Aqui tem mais ou menos 4 cabeças de alho e 200 gramas de bacalhau. 4 dentes, desculpa. E o azeite. Vamos para a receita. Vamos lá, pessoal. Para começar, a gente primeiro vai dourar um alhinho aqui. Vou botar um pouco de azeite. E o alho. Dourar um alho, todo mundo sabe. Enquanto a gente está deixando nosso alho aqui dourando, eu já esquento já a panela lá de água do macarrão. Tem que ser sempre um panelão. Assim, já está com um pouco de água. Já tinha pré-aquecido a água. E usamos um pouco aqui a água já do bacalhau, aquela água que ferveu, para poder dar um gostinho a mais no macarrão. Então, acende. Opa, lá no último. Isso. É importante que, como a gente vai fazer meio quilo de macarrão, a gente precisa botar pelo menos 5 litros de água, que é 1 litro para cada 100 gramas de massa. Agora a gente coloca um pouco do sal grosso e vai colocar a massa ali dentro. Quando o alho fica nessa tonalidade aqui, cor de ouro, aproxima mais aqui um pouco, por favor, isso, obrigado. Cor de ouro, ele tem que ficar assim, cor de ouro, ele não tem que queimar, ficar quase bronze. Cor de ouro, você já acrescenta o bacalhau. Joga o bacalhau aqui dentro. Pra dar aquele gosto. Agora a gente coloca a couve. A couve é só cozinhar ela no azeite e no sal. Não tem mais nada pra fazer. Mistura bem sempre. Isso aqui já é para fazer o molho, né, o acompanhamento da massa. Isso é para mostrar que não existe só massa ao molho branco, que nem existe na Itália isso. É o pesto, com molho de tomate, carbonara, essas coisas assim. Existem outras opções que você pode fazer e criar também. Eu particularmente gostei disso aqui. É uma forma de unir duas culturas. Muitos dizem a meu respeito. A gente coloca agora um pouco de pimenta. A gosto. Eu gosto bastante. Aliás, eu gosto muito de fartura. A gente já escorreu o macarrão. Vou trazer ele aqui para mostrar para vocês. Já está aqui já. A gente tinha escorrido ele. O que a gente faz? Coloca bastante azeite agora aqui. Bastante azeite mesmo. Acende. Joga o macarrão. E vai terminar de cozinhar ele aqui dentro. Mais 2 minutos. Virando sempre de modo que ele absorva o azeite e você consiga misturar o bacalhau. Obrigado, também posso usar essas duas aqui, que é mais prático ir fazendo assim. Que aí você vai aderindo tudo aqui. Aí, se você quiser botar mais um pouco de pimenta, você pode também. O importante é você ver que o azeite está aqui besuntando todo o macarrão. O macarrão vai ficando mais
Oleoso. Pega lá no fundo e vai trazendo para cima, vai rodando. Quem tá embaixo tem que dar espaço pro de cima aí. E assim vai.